uma nova regra de conduta que bruxas não podem entrar na piscina? Eu vou entrar na piscina! Vamos olhar os meus pezinhos nessa piscininha! Vou tirar o meu chuleque dentro! Vou fazer uma brincadeira com a Mileninha. E é um! E é dois! O que que é isso? É um sapo! Espera só um pouquinho. Eu não tenho medo de sapo. Vou usar o limpador de piscina e vou tirar o sapo da água da piscina e vou jogar... O que que a Mileninha tá fazendo? Ufa! Me livrei daquele sapo! Agora eu posso entrar na piscina! Piscina! Mas agora eu vou colocar outro bicho na piscina! Piscina! Um crocodilo! O que eu faço? Agora a Mileninha vai sumir da piscina e ela vai ser só minha! Sai! Sai, crocodilo! Sai da minha piscina! Sai, crocodilo! Sai, crocodilo! Eu tenho um pouco de medo desse crocodilo, mas eu não vou deixar ele estragar o meu dia de piscina. O que que será que essa maluca vai fazer? Mas agora vai! Esse crocodilo não vai atrapalhar meu dia. Agora eu vou ir pra piscina! Eu não acredito! Essa Mileninha é muito corajosa! E agora? O que eu vou lançar dentro dessa piscina? Ha! Já sei! E é um! E é dois! E é três! Mas o que que é isso? Um tubarão? Ai, mas isso... Essa piscina tá maluca! Agora sim, a Mileninha vai embora! E a piscina vai ser só minha! Tive uma ideia. Eu não quero mais entrar na piscina. Eu já cansei. Eu vou embora. O quê? A Mileninha foi embora. É, a piscina é só minha. Eu sabia. Era aquela bruxa. Bruxa não entra na água! Bruxa é sujinha!
Olha a cor dessa água!